Mas vou mesmo. Pois é, eu combinei para fazer esse futuro aí. É mais que manda o velho bota. Isso aí é. Cego, o avião tá cego, tá parecendo aquela moré, a moré lá do. Tem aquela moré do mar lá. Esse diacho rei. O diacho é foi da tua barra. Isso é feio. Moreia? É. Moré, tá falando. Tá, né, meu? Só até ali, tá botando. Eu já inventou, ficou bacana. Bola que tal. Cadê? Não, primo. Sei lá, mas eu pego isso. Não pegou do corpo? Acho que eu não pego no simulador, por isso. Desceu. Essa não, pô, peguei um pouquinho de carne aí lá. Ah, caiu. Mas agora como tá aqui, ó. Agora? No verdugo. Por isso que tá bom. É. Aí tu vai lá. Agora tem o rádio, ó, dá pra pôr o rádio no bom. Só tá faltando aí, eu vou pôr essa. É, tudo, tá só a rua, né? Correndo, tem uns helicópteros ali do aeroporto, mas todos separados. E você não passou de fora? E o pequenininho quebrei um negócio do ali, né? Eu tô nervoso, porque lá em casa, bati na parede. Tá cego, né, filho? Ele botou o perigo na mesma coisa que do avião.
É bater, hein? Oi! Ah, tá bem com ele, tá fazendo aqui. Burica na cabeceira. Tem gente? Burica. As curicas tudo bem. Burica na cabeceira. Carro, é? Tá. Passou. Chega alto, não, vista, bem alto. Olha, deu. Primeiro ponto que eu vejo esse bicho quicar. É o carro mesmo. É o carro, atrapalhou tudo. Porque ali eu venho mais baixo, ele não deixou eu vir alto ainda.